E aí, pessoal, tudo certo com vocês? Bem-vindos mais uma vez ao nosso canal. Meu nome é Rodrigo e hoje vou, neste vídeo bastante breve, mostrar a vocês um aparelho que nós fizemos um trabalho de recuperação da funcionalidade e também instalamos um Bluetooth para podermos reproduzir músicas de um aparelho, de um dispositivo qualquer, neste belo modelo, que é um modelo que foi fabricado pela Philco no Brasil nos anos 70, especificamente esse modelo de 1975, é o Philco Transglobe de 9 faixas, um aparelho que tem rádio FM, enfim, uma porção de faixas em AM, né, ondas médias e ondas curtas, enfim, um aparelho bastante conhecido, um aparelho clássico e belíssimo da nossa indústria nacional. E este aparelho, né, como vocês podem ver, ele está impecável. Né, o objetivo do vídeo é também mostrar a vocês como é um aparelho bem conservado, enfim, como ele dura muito tempo, né, muitos anos sem se comprometer o seu gabinete. Esse aparelho aí tem praticamente 50 anos e está muito, muito bem conservado. E é um aparelho que, além de ser muito bonito, tem uma recepção fantástica. Nós adicionamos a ele uma entrada Bluetooth. Foi uma solicitação do nosso amigo cliente que me enviou esse aparelho de bastante longe. Nós estamos aqui em Santa Catarina, Joinville, e o amigo Inácio José Campos Filho me enviou de Santarém, veja, no estado do Pará, pelo Sedex. Este aparelho aí fez uns 5 mil e poucos quilômetros para chegar até aqui, então agradeço ao amigo Inácio por ter enviado. E foi um conserto, basicamente, né? Nós trocamos os filtros de áudio, filtros da fonte, regulamos as faixas, amplificamos um pouco, melhoramos o som e adicionamos um módulo Bluetooth, certo? Eu vou mostrar para vocês ele em operação, para vocês verem um pouco da recepção, conhecerem, quem não conhece, obviamente, este belo modelo, e também vou acionar o Bluetooth para vocês verem como fica bacana uma adaptação no aparelho antigo. Lembrando que a instalação do Bluetooth, ela não é externa, nós não temos nenhum recorte, né, feito no aparelho, nenhuma entrada auxiliar, enfim, aparelho que está realmente muito, muito bonito, vale a pena conservar a sua originalidade. A única coisa que nós fazemos é, através de uma chave que já existe aqui na parte frontal, habilitar um módulo interno para que a gente possa ouvir o Bluetooth. Vou mostrar para vocês o FM, uma recepção muito boa. Essa eminência para esse tipo. Os mesmos personagens. Este culto. O Soportas. A casa de BH. Ela passou 36 dias. Enfim, muitas receptoras vão entrar, emissoras vão entrar aqui, é um aparelho que tem uma recepção muito, muito boa. E aí, quando eu ligo essa chave, eu desabilitei ela internamente, é uma chave que funcionava nas antigas aí para o ajuste automático das frequências do FM. Agora nós não temos praticamente mais isso, enfim, essa necessidade. Então, eu desabilitei ela e quando eu coloco ela na posição on, eu aciono um módulo Bluetooth e aí vejam que ele sobrepõe a faixa de rádio, qualquer faixa que tiver, devido à intensidade do sinal. E aí eu posso reproduzir uma música do meu celular, ele já se conectou ao Bluetooth, detecta automático, porque eu já conectei anteriormente. Tá ali uma música reproduzida de um aparelho de celular diretamente no módulo receptor. Posso baixar o volume, aumentar pelo celular, trocar as músicas, enfim. E fica com um som muito bom, um som muito limpo, é um Bluetooth de boa qualidade que nós usamos e uma adaptação bem reversível, enfim, que não demonstra nada externamente. Então, espero que vocês tenham gostado de ver este belo aparelho, este vídeo, gostado da adaptação e, mais uma vez, obrigado por acompanhar e assistirem aí ao nosso trabalho.